tudo bem? Que sou a moça. E hoje eu vou fazer 5 coisas que você não faz num avião. Então, vamos lá. Isso, se a câmera que eu vou pra praça. Ah, e outra coisa. Esse vídeo também vai ser sem edição, porque é pra rasparia. Então, vamos lá. Primeira coisa. Gritar. Ai, tá tendo muita turbulência, hein? Vai cair! Vai cair! Vai cair! Vai cair! Vai cair! Segunda coisa. Reclamar. Ai, nossa, que coisa ruim! Era, moça, então, não tem McDonald's aqui não, eu sei que tipo é uma pergunta assim, mas tá fácil pra ninguém. Terceira coisa, estar com calor. Ai, calor. Não dá pra abrir essa janela aqui não? Deixa eu ver se tem alguma coisa. Aí sim, hein? Quebra! Que ventinho bom. 4. Pedir pra voltar. Ah, não. Não. Volta. Esqueci minha carteira. Ah, não é minha culpa se a gente já passou de 1000 quilômetros. Você tá implicando comigo, é? 5. Medo. Ninguém me falou que ia subir. Não, volta. Gente, então, foi isso. Espero que tenham... Gente, foi isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. E ative o sininho pra não perder nenhuma notificação do YouTube. Coma a comida do avião, que no caso a minha é de plástico. Ok. Nunca faça isso no avião, pelo amor de santo amado. Nunca faça isso no avião. Vou te expulsar ou te jogar pela janela. Mas ok. Se você tiver mais alguma ideia pra fazer isso, se gostou também deixa o like. Nossa, se gostou, deixe nos comentários algumas mais ideias pra mim fazer. E ok, é isso. Se vocês querem que eu faça tipo de pessoas, tipo de crianças versus adolescentes, essas coisas assim, só deixa nos comentários que eu faço. Então tá, tchau.